Fala pessoal, passando aqui para deixar um recado importante para vocês, tá? Sobre o novo canal. Eu criei um novo canal chamado Orientação Espiritual. A partir dessa semana, as leituras de Conselho da Espiritualidade, as leituras também intuitivas, né? Aquela que você tem, escolha a sua opção, aquela geral, onde a espiritualidade ela traz mensagem geral, que não é voltada para nenhum signo específico, vai ser postada lá nesse canal. Ah, Leonardo, mas por que que você está criando um novo canal? Porque o YouTube, ele detectou que tem ido, né, muitos vídeos aqui para esse canal. Se você for reparar numa coisa, todos os dias praticamente tem leitura, porque no dia da semana, né, de segunda a sábado, é postado duas leituras por dia, que são as leituras de signo. Ou seja, são 12 leituras de segunda a sábado. No domingo é postado o Conselho da Espiritualidade semanal ou uma leitura geral. Então, todos os dias tem vídeo aqui no canal, né? E aí o YouTube ele tem detectado toda essa movimentação no sentido de não estar indicando, não estar enviando do vídeo para as pessoas, mesmo que as pessoas sejam inscritas, tenha ativado lá todas as notificações, eu tenho reparado também nas visualizações, mas eu tenho reparado também que o YouTube ele não tem entregado. A gente sabe, né, que aqui a gente lida com um algoritmo, a gente lida com um robô. Então não significa que no canal tem 100 mil inscritos que vai ter 100 mil visualização cada vídeo, ou que vai ter, sei lá, 50 mil pelo menos, tá? Então eu criei esse outro canal e a partir desta semana, ontem, já foi publicada lá uma leitura na Egrégora Cigana e o Conselho da Espiritualidade todo domingo no canal ao meio-dia. Durante a semana, quando possível for, eu vou postar outras leituras também. Leitura de escolha, sua opção, leitura geral, né, que é essa que eu acabei de mencionar para você, que não tem nenhum signo. Lá não vamos ter leitura para signo, no sentido de leitura separada, né? Ah, leitura para Áries, leitura para Virgem, etc. Não, lá são leituras gerais, conselhos, recados, caminhos da espiritualidade para você, e eu estou aqui então para te fazer esse convite para crescermos aqui a nossa família do Louco Tarô, lá na família agora Orientação Espiritual. Vamos unir, né, o Louco Tarô com Orientação Espiritual e vamos aí nos tornar somente uma família. Então está aqui abaixo na descrição o link do canal, é só você clicar aqui onde está escrito mais, se você está vendo no celular. Se você está vendo esse vídeo no computador, pode ter uma seta para baixo ou escrito mostrar mais. Você clica ali, vai ter o link em azul e ali você clica para poder se inscrever lá no outro canal. Já tem uma leitura lá, mas podem ficar, não tem problema. A gente vai postando leituras aí. Lembrando que as leituras que não são do Conselho da Espiritualidade, elas devem sair por volta de 18 horas. O Conselho da Espiritualidade, como ele pega já a energia do próprio dia, ele vai sair meio-dia ou ele vai sair no horário da madrugada. Então, estou decidindo essa questão aí. Talvez ele saia no horário da madrugada, e aí quando você acordar de manhã, ou se você é aquela pessoa que acorda bem cedo, você já vai poder tomar o seu café ali, vendo o conselho da espiritualidade para a sua semana e se preparar para a semana. Inclusive, deixa aqui para mim nos comentários o que você prefere, que o conselho ele seja postado ao meio-dia do domingo ou que ele seja postado na madrugada do domingo, que seria por volta de 3 da manhã, 4 da manhã, 5 da manhã, por esses horários aí. Deixa aqui para mim abaixo nos comentários para me saber qual é a sua opinião. Pessoal, vi algumas pessoas falarem, perguntarem, né? Porque eu postei esse recado aqui na comunidade também, mas não teve o alcance que deveria. Então, eu tô fazendo esse vídeo porque eu sei que o vídeo ele pode ter mais alcance. Aqui vai continuar, tá? O Louco Tarô continua. Nós abrimos esse novo canal justamente pela explicação que eu dei aqui anteriormente, mas aqui continua com as leituras de segunda a sábado para os 12 signos do zodíaco e o conselho da espiritualidade, leitura geral, aconselhamento, direcionamento intuitivo generalizado lá no outro canal Orientação Espiritual, ok? Então esse era o recado, eu espero você lá, link aqui abaixo na descrição e também no primeiro comentário fixado. Um abraço para você!